Vamos ver se vai funcionar. Opa, mas agora dá pra enxergar tudo. Agora ficou chique demais. Mais pólvora, mais coisa aqui. Pô, agora ficou chique, hein? Vê quantos metal delta que tem. 200 e pouco. É, dá quase vontade de minar tudo isso aqui. Cadê o homem? Tô aqui, cara. Tu conseguiu uma rocket? Consegui três, mano. Uxi. Deixei 1000 pedras aqui por um dia, pia. Vazar muita pedra lá. Pois é, e aqui? Que quase que dava de blindar tudo isso aqui. Então, aí que tem umas pedras pra fora, né? Pois é. Sabe aqui em cima pra ver como ficou? Ah, ficou top, né? Aqui em cima parece que não ilumina muito bem. Tu colocou até um negócio de drone aqui. Não tem nada? É, não tem nada. É, na verdade é da... Ah. Não ilumina muito bem porque... Porque não tem como colocar em cima, tá ligado? Essas lâmpadas você consegue colocar em estrutura. Entendi agora. Eu acho que tu colocou duas baterias? Ok, duas. Dá pra comprar mais um desse coisa aqui, cara. Tá maluco. Ô, por que, que minha revólver tá sem munição, caralho? Eu desarmei. Até minha arma de prega, tu desarmou? Falei, ué. Ih. Ah, que eu tava com a capacete, tá certo. Deixa eu colocar um capacete lá embaixo. Vou guardar um aqui. Peito de veia. Isso aqui, colocar lá em cima. Ah, o menino aqui pro terra roqueteira, né? Tem um monte de coisa aqui, ó. Vou guardar lá em cima, ver se. Tá derretendo os combustos ali? Boa! Eu fui de caiaque lá, pia. Oxi, essa bagunça aqui que tá aqui no armário das peças, cadê todas as coisas que tava aqui? O quê? Sumiu as peças que tava aqui. Oxi. O quê? Não sei, tá tudo mexido. O quê? As peças aqui do armário. Olha do... só. Fiz cagada antes, daí eu mexi. Pode montar a luzinha. Podia dar um bar remove nas lâmpadas. Aí deu remove no baú, pia, filha da puta. Puta na caceta. Ele parece o desenho da lâmpada. Ele parece o desenho do que tu tá removendo, né? Que vai usar pra remover, né? Não sei. Aham, daí tipo, eu mirei na lâmpada e tá aparecendo a lâmpada. Eu apertei pra dar o remove, ele removeu o baú e ficou aparecendo a lâmpada. Coisa. Perfeito. Vou colocar essas armas aqui. Não precisa colocar luz nessa porra de mesa aqui, né, cara? Qual a mesa? Essa mesinha aqui, ó. Não sei. O computador? Não, eu não coloquei nada, ela funciona. Ah, legal. Não sabia disso. Sabia não. Ah, você conseguiu truta, velho. Pegou truta aí no negócio. Ah. O que foi? Quer vir pra cá? Não sei onde você tá. Tô no meio do, tô no A25, no meio do mar. Já vou, peraí. Eu vou ter que ir lá comer. O que eu vou fazer aí? Não quer ir puxando a fundação do bagulho? Ah, porque é que eu vou ajeitando. É. Eu não sei.
Então tira a batata. Já tô indo lá. Pode tirar a batata. Tá vindo? Deixa eu só guardar essas coisas que eu tenho. Vou colocar pra derreter uns negócios aqui na fornalha. É, só que daí, tipo, eu subi, subi até o nível do mar, né? E certo. Subi meia parede e fiz o chãozinho da casa, tá ligado? Uhum. A casa fica um pouquinho. Fica o armário fica um pouquinho mais elevado. Boa. Tem daí só tem isso daí. Daí eu comprei também roupa de mergulho, tem tanque aqui, tem um tanque cheio quase. Quer que eu detecte tudo? Pode dar TP se quiser. Daí se for construir, não saia. Se você sair, você não volta mais pra cima. Como assim? Porque ele é meia parede pra cima do mar, entendeu? TPR. Ah, tá. E não tem como colocar. Ah, não consigo. Você tá numa caverna. Não tô em caverna. É, ó, tu tá. Uhum, tá preso, sei lá, alguma coisa assim. Deixa eu ver onde você tá. Ah, tô tá. Tô em cima do meu barquinho aqui, velho. Dá TP de novo. Não dá. Que merda, por que será, cara? Não deixa, não sei. Oi. Hã? Tá ligado? Parou de... Forno? É. Oxi. E agora vamos fazer pro 20? Deixa que eu vou andando. Eu craftei... aquele bot, sabe? O remo? Sei. Só que eu comprei o blueprint por scrap. Ah, sim, entendi. E vim aqui. Opa. Deixa eu sair pelo baldinho. Aqui é o baldinho. Cara, essa caverna aqui é muito boa. De pedra? Eu trouxe aqui. Tem duas. Aproveitar e pegar essa aqui. Essa base aí vai deixar de pedra, então? Ah, deixa de pedra. É só me forçar no metal. É. É só pra farm, viu? É. Bom, ficar alugado aqui mutado, aí você sabe o que é pra mim. Só que daí você tem que fazer, puxar a fundação pra cima ou trazer uma escada pra colocar aqui, senão você não consegue entrar. Deixa eu ver se eu acho uma escada então aqui. O cara fica com corda, hein? É, tem que achar corda. Já volto, hein? Beleza. Meu Deus. Oxe. Ah, não, mas aí me trollou, hein. Ah, tá. Outra lanterna, velho. Oxi.
A gente não veio atrás, não? Correu. Putz, eu não trouxe o machado, não acredito. Ah, o Eduardo deve ter pego, mas é um gay mesmo. Imagina se não foi ele. Mexeu tudo no meu loot. Agora tá o machado. Duvido que não foi ele que pegou. Beleza, eu acho uma machado agora. Só tem picareta nesse negócio aqui. Coisa séria mesmo. E o machado, cabeçudo. Aqui que eu peguei armas aqui. Cara, tá frio o vento. Mais uma vez saindo daqui de novo. Ai, ai, ai. Faz parte. De noite ainda. Putz, é lobo. Ixi, não tenho coisa pra craftar. Mas me roubou tudo as coisas do meu inventário, mas é um gay mesmo. E é os lobos mesmo. Vou fechar a janela, tá um frio, um frio.
Muito frio, muito frio. Pra ver nada. Eu podia ir lá no outpost, né, também. Coisa séria mesmo, né? Um cara lá. Ele deve ter me visto porque ele apagou a lanterna também. Mãe, caralho, que é isso? Que susto! Cacto. Que medo que tá vendo de noite. Deixa eu ver só uma coisa aqui. Curações, saída. Cadê? É, tá certo.
Está correto, Marita. Vamos voltar a caminhar. Pode ser pior que eu não achei nada. Já acorda. É, achei. Dá uma explosiva. Bom, pelo menos temos balas explosivas. Coitadinha da minha. Só vem encontrar algum maluco aqui. Vamos ver se dá agora, dá pra vender barra shop. É 5 RP, agora tá 5 RP, entendi agora. Alguém passou aqui, ó. Não tem nada aqui, porque tá muito esquisito. Safado que alguém passou aqui, não tem outra explicação. Passar aqui, certeza. Oh, se tiver aqui já vem. Escutou faz tempo. Vou jogar essas lanternas fora aí que nem.
usar. Isso aqui eu não vou usar, isso aqui pra invadir. Aqui não. O que é isto? Parece que eu tinha visto alguém ali. Mas acho que não. Tem o metrô. O helicóptero tá vindo, tem que esperar passar. Ô Eduardo, vem aqui, ó, minha precisa da TP. Ele vai vir aqui, certeza. Tá vindo, bicho. Ele vai passar em cima mesmo. Tá exatamente em cima. Ele tá pra. É, tá aí, né? Ele tá aqui, né? Reto aqui. Tomara que ele não me veja. Nossa, ele tá em cima de mim. Tá aqui, ó. Foi embora? Foi. Tá bom, dá pra fazer picareta, machado, ar-condicionado do Rocket. Missão pra Rocket. Deixa eu ver o que que eu tenho. Isso aqui eu nem sei pra que serve. Opa, tem mais dinheiro. Vamos ver, vamos vender barra shop. Vender mais dinheiro, já viu vender dinheiro? Pois é, aqui vende. Aqui vende dinheiro, já viu só? Deve ser tipo um câmbio que eles fazem. Vamos ver o que eu tenho que fazer aqui, munição, tal, tal, tal. Ah, nem tô usando essa faca aí, vou jogar fora.
É mais 100 doleta. Vamos vender, daí não ocupa espaço, né? Aí, ó, 15. Você acha que não alcança ali, hein? Olha, alcançou. Tô aqui. Aqui? Tô cadê? Aqui. Tô aqui te esperando. Aonde? Aqui, ó. De fora? No D24. A gente tava de fora já. Mas eu não consigo ir aí, não tenho barco? Hã? Não consigo ir aí, você vai ter que me buscar? Tu não tem barco? Tem. Melhor barco do jogo, pô. Comprou um? Vai cair na água. Tomara que não tenha tubarão aqui. Será? Deu boa. Quase chegando. E agora? E agora? Tá indo reto, então. É, tá aqui no D24. Bem no canto, em cima. O que eu vou fazer mesmo? Eu fui catando loot, vendi... Vendi $300. Só? Aham, só ver o que eu achei. Deu 15, RP é 5 cada 100, né? Deixa eu craftar a bandagem. Até ela fica piscando preto às vezes ou não? Sim, é depois que eles atualizaram, no... só acontece no mar isso aí. As ondas, elas ficam se mexendo e daí elas bugam, não sei porquê. Buga tudo. A tua aí, ó. Ah. Ah, ali você. Vem aqui, que é mais baixo aqui. Crenho, você tá vindo nadando, homem. Não, quer nadar, mano? Sim, tá com remo. Eu pensei que era o barquinho de motor. Não é? Ah, mas aí é foda, né? E como que eu vou? Ô, mas eu tenho que ter um remo também, senão o barquinho não vai, né? Tu sabe disso? Ah, craftei dois, ó, peguei. Sim, mas tu jogou onde? Ah, deixa baixo na água. Ih, não tem espaço, meu Deus, vou morrer afogado. Deixa eu jogar esse negócio aqui fora. Aí. Ligeiro, clica por baixo que tu sobe. Aí, ó. Como que usa? É só segurar apertado um botão ou os dois? Um botão da direita faz ir pra esquerda, pra direita. Então você usa o botão da direita e o da esquerda. Isso. Pera aí. Tem que virar. Não, deixa eu bater um pra virar. Aí. Agora vai. Eu bato com o botão da tiro e você com o de mirar. Segura. Só segura o de mirar, só. Isso. Aí, ó, daí ele vai reto, né? É. A estratégia dos mano é boa, né? É baratinho de craftar o remo. É. É uma pá e uma placa que... Os caras são bons, na verdade. E esse botinho leva loot ou não? Não, né? Também, tudo remendado, né? E se um tubarão bater nele, não afunda? Não. Diga, não cheguei nessa parte ainda. É. Cê tá maluco, é? Para de bater. Parei. Ali, ó, tá vendo a casinha na esquerda ali, ó? Na direita. Agora vai. Continua. Tô continuando. Ah, tô vendo. Tô vendo. Agora deu pra ver. Agora você tem que parar de remar. Mais um pouquinho. Ó, fica dando umas piscadas pretas, né? Uhum. É, depois que atualizou essa água aí, ficou meio bugado.
Ficou mais bonito, mas ficou bugado também. Eu não sei se eu tenho pedra pra tudo. Eu trouxe um pouco. Trouxe? Mas foi só o que eu achei no caminho, só. Espera aqui fora que eu vou terminar o negócio. Eu tenho... Quer que eu crafte escada? Não. Poxa, ele não vira? É ruimzinho, ruimzão pra virar. Nossa senhora, ele demora, tem que ter um alqueiro pra virar. Então alqueiro é foda. Eu não consigo subir no, na casinha? Deixa eu vou lá, amor. Ô, oh, meu o barco não para de andar esse... Homem, ele vai embora desse jeito? Você tá em nona. Mas o barco não para de andar. Mano, mas você tá apertando ainda? Não, agora eu tô manobrando ele, mas quando eu paro, ele não para? Não, ele vai... Ele continua indo pro embalo, né? Vou tentar acertar a casinha aqui pra pelo menos bater. Aí. Tira o barco daí. Por quê? Porque eu vou colocar o chão aqui, né? Aí, ó. Quer que eu vá ir no chão? E o barco foi embora. Deixa o barco embora. O que tu vai fazer? Eu tenho tudo, minhas pedras. Eu tenho aqui. Dá um set home. Peraí, deixa eu dropar pra tu. Vou colocar aqui no bar, no negócio aqui, ó. Coloquei aqui, ó. Uhum. Deu 14 mil pedra. Ixi, vai faltar ainda. Vixe. É. Deixa eu ver o que eu tenho pra fazer. Eu não almocei ainda, eu tenho que almoçar lá ainda. Oxi, mas já é 3 horas da tarde, homem. Pois é. Tá fazendo almoço? Peraí, já vem. Peraí, já vem, né? Bandagem, que caso precisar. Tem que ter, né? Uma abóbora. Vender uns dinheirinho. Ah, vai 2 RP cada 100 batata. 20 cada... Ah, dá pra comprar 1000 batata. 1000 semente, na verdade. Ó, dá de comprar. Aqui a gente vai fazer a plantação? É. Eu tenho 1000 sementes. Dá de comprar 1000 sementes. O que eu tenho só? Eu tenho mais aqui. Eu tenho. Eu tenho 87 RP. Ah, tá? Aí sim. Estourou, né? Porque ele. Ele esquenta, né? Aham. Uhum. Mas tem que puxar a fundação, tudo. Ô, tá building the chaos. Tem que deixar umas 10 pedrinhas, pelo menos. Se puder deixar umas 500 pra mim, eu vou craftar uma fornalha. Vou deixar tudo aqui, né, mano? Por que que tu vai fazer? Ah, tem que cuidar lá, que o fogão fica desligando. Deixa eu subir no cantinho. Vou deixar uma arma aqui. Eu quero tentar dar barra de post. E você não consegue dar TP aqui? Consigo sim, se dá set home aqui, consegue. Ah, tá, então deixa dá set home aí. Deixa eu dar aqui, set home aqui, ó. Set home mar. Farm. Ah. É, deixa eu ver como que é. Daí eu vou tentar... Eu tô com... Barra shot, eu tô... Tô com 87 de RP. Vou tentar vender mais uns RP e fechar 100. E upar a pedra. Ah, entendi. Ainda barra skills aí, você tem que upar mineração de metal, de sulfuro, de stone. Mas eu tipo, eu não entendi ali, porque ele é the rate e increases by 8x, né? Cada vez que o upar vai aumentando 8x? Já vejo, peraí. Eu tenho que fechar tudo pra upar os 8x. Barra. Skills. É.
Porque ali embaixo tem o desenho tipo disso quadradinho que você vai comprando, né? Eu comprei um de metal. Mais 8x cada um? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. É. Uhum. 12x daí fica? Não? É, vezes, mais, não. É 12 vezes 8? Nossa, mas daí fica roubado demais, mano. Fica. Você tem base gigante, hein? 12 vezes 8. 12 vezes 8. Só se dá 96x. É, dá quase o dobro, né? Tem que ver se 8x é o total ou é 8x cada vez que upa, né? Então, eu não sei dizer. Eu upei um de mineração de ferro, mas nem cheguei a minerar ferro ainda. Ah, não sei. Tem um meter de pedra ou um meter de ferro direto de fragmento de metal? Porque fragmento de metal tem bem mais que pedra. Tem que ver. Aqui eu nem precisava colocar fragmento de metal, né? O seu problema é achar, né? As pedras, no caso. É. O servidor tem muita base, muita base. Tem bastante coisa. A equipe CSS, ué. Uh-huh, é que eu digitei a legenda mesma do nome. Ficou tudo igual. Ah, 5x, 6 com isso aqui. Eu não diz nada que ele chega no pau até. Você vê a vida? Peraí, deixa eu mostrar pra Gabi. Deixa aí tipo uns 5 minutos. Aí. Bota no máximo. Cara, que agora? Agora é 23. É. 28 não é ver. Tá assando batata ainda? Não, muito mais. O menino, demora? O menino batateiro. Eu fiz umas coisas. Dá pra comprar esses purificador de água, bomba de água, tudo por scrap naqueles podcast. Ah, tá. Eu comprei umas coisas pra trazer já. Eu coloquei mais uns scrap aí também. Mas tu compra tudo lá no outpost, ele tem que comprar? É, no outpost. No outpost tem pra comprar. Mas aqui não tem. No acampamento do bandido, aqui não. Na loja aqui. No shopping não, mas deve custar RP, tá ligado? Da barra shopping, daí clica em construction. Uhum. Olha aquele mini carry. Mini query. Ah, é mini escavadeira? Aham. Uhum. Mas daí tu escolhe o que ela quer. Eu não faço a mínima ideia. Vamos comprar ela. Nossa, 119. Eu tenho 87. Eu tenho 25. Eu posso comprar um test generator já, e deixar aqui já. Lá, 67, uhum. Baratinho, né? E essa mining query aí? Não sei se comprar, vai ter que juntar ainda. Eu não consigo transferir pra tu? Nossa, dá pra comprar até... Eu acho que não. Agora eu entendi aquele... Ah, dá pra comprar, mas daí tem que escanear o QR Code, tem que pagar com dinheiro de verdade. É, eu não sei quanto que é. Oxe, como que fecha isso aqui agora? Ah, tá.
Eu também não sei quanto que é. Só não dá pra comprar Rocket. As Rocket da boa, só tem as Rocket de alta e vida incendiária. Aqui que nós vamos fazer a plantação? É. Ah, daria pra fazer perto da praia, se quisesse. Mas daí os caras vão raidar. Aqui é mais escondidão, né? Mas e aqui a gente vai conseguir fazer? Tem que ir atrás de minério? O quê? Vai construir aqui? É, vai ter que construir, tipo. Ah, mas então a gente tinha que comprar Que aquela nem. escavadeira lá, daí eu ficava lá cuidando da escavadeira em algum lugar e daí eu trazia os minérios pra tu. Não, só vai precisar de pedra. Pois é, mas ela não pega pedra também? Não faço uma ideia. Então por que que a gente não vai naquele. O que é que eu falo pra você? Ah, na estação de tratamento de água? Ou não é tratamento de água? O que é? Aeroporto, central elétrica, plataforma de lançamento, terminal. Tem aquele do esgoto filial. Ah. Eu acho que é esse tratamento de água aí, polaco. O que que tem lá? Que aparece barril de diesel. Já viu? Não, Manoel, lá na, no petroleiro? Ou é no ferro velho? Tem ferro velho? Não sei. Não faço ideia. Eu acho que é nesse esgoto filial aí também, então. E Que quem que eu vi o vídeo? Acho que foi aquele vídeo do cara lá, do Juninho, que nós tava vendo. Lembra que eles estavam formando diesel? não sei se era dele. Aham. Cares com. Essa porta bichenta aí. Não, não foi não. Nunca. Não é que aparece um maluco aí do nada. Deu boa, deu boa. Aqui no bagulho de esgoto, pô, lá que tem spawn de diesel. No esgoto? Aham. É esgoto filial ali, eu acho que é o spawn de diesel. E se nós fosse no petroleiro? Também, eles têm que redar o petroleiro ali. Tem algum aqui Tem o perto? petroleiro. Tem um no A25 e tem um outro lá em cima. É no direito inferior e na esquerda superior. Sei. Aquele ali é o pequeno e aquele outro lá em cima é o grande. É. É. Os dois vai ter coisa, né? Vai. Os dois têm petróleo. Não sei qual que é melhor. Também não faço. Pelo menos aqui estamos fechado. É. O que foi? Tava fechadinho, né? Aqui sim. Olha lá, mano. 30 já. Tem roupa aí se quiser usar. Foi, amor? Foi 5 já? Deixa eu laminar, tá?
Jogar os negócios fora ali. Tá funcionando. Tá louco, me dá uma fome. Imagina, 3 horas da tarde. Não, cresce tomar café tarde também. Ah, tá, tá. Vou colocar aqui pra ninguém quebrar essa estrutura aqui. São as bases enormes que você chegou a ver. Aonde? Tá? Em qual lugar? Por todo o mapa. Mas enorme, enorme, enorme. Oxi, barquinho. O cara ia comprar RP, né? Ah, é, que aqui tem como comprar, é verdade. Ah, não acredito que faltou. Faltou metal. Tá de metal, agora a parte pra baixo ali tá tudo de tech. Só. Bora, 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 se mexe, Dorn, vamos. Quer fazer o quê? Sei lá. E tu com essa faca na mão é perigoso. Quer abandonar essa base aqui? Quer fazer do beira da praia? Mais rapidão. É, eu não sei qual que é melhor. Igual, a água nós vamos precisar. Sim. A água precisa. E lá na... É que lá na nossa não tem nenhum rio perto, né? E a gente não consegue construir dentro da caverna, senão nós puxava lá pra baixo. Pois é. Deixa eu pensar. É, aqui ninguém vai vir incomodar, né? Só que é longe de tudo. É, a barra home tem, de boa, né? Também. Tem. Vamos pra casa, ele fazia aí que você tem, quer levar alguma coisa? Vamos pra casa e depois nós voltamos aí. Barra home em casa. É. Vou tentar então. Vou mostrar. Vou ficar puxando. Nossa, eu deixei todos os bagulhos lá. Eu queria blindar essa base aqui, mano. Tem que catar mais minério de alta, eu acho. Aqui a parte de cima nem precisa blindar, só se. É, na verdade vai ter que blindar se colocar. Toda porta de garagem tem que blindar esses pilares aqui. Acho que eu vou, sei lá, acho que vou farmar um negócio aqui. Calma aí, não, não. Segue a fala do pai. O que você tá fazendo aí? Fazendo uma munição com minha pistola de prego. Pega esse arma aí. Pistola de prego, coisa. Já tô. Já tô pronto. Já tá. Vazio inventário. Guarda o máximo que der. Por que isso? Você vai lá pegar diesel. Você vai pegar diesel? Ah, eu só tô com as armas, só. Que arma que você tá aí? Tô com a pistolinha, com a 12 e com a arma de prego. Só lá em cima pegar um pano, fazer uma bandagem aqui e vou meter mais. Fechou. Meter mais. Quer bandagem ou não? Que é? Bandagem que é? Eu tenho 10 por enquanto. Tá, é. O que eu ia falar pra você? Eu não sei se tem munição que chega pra redar o petroleiro.
Não, mas ali no esgoto. Mas ele tem radiação. Você não tem roupa de radiação? Será que aquela roupa lá do hazmat lá, ela protege? 33 de radiação, dá. Então tem que pegar, né? Guardar a minha aqui também. Ela vai proteger que chega. Em cima. Ah, em cima? Ah, tá. Aí, guardar o resto da minha. Propitia. Tem uns lobos ali. Prontinho, prontinho. Tem uma dose também. Vamos dar barra de push. Vamos ir pra lá? Uhum. Barra. Deixa eu ver meu tá. Outpost. Oxi, até uma cenoura do nada ali. Ah, tem barra outpost, tem limite por dia. Deve ser uns 20, porque ontem deve ter dado mais 5, velho. Eita. É o comboio. Tava funcionando, deixando 230 pra baixo. Ó, tem cara aqui, bora, ó. Vai. Tem um cara aqui, ó. Toca aí com nós. Toca aí. Chega, bora. Tem outro, tem um monte de cara aqui, ó. What are you doing? Eita porra. I don't know, man. Eles vão matar nós, viado. Falou o que pra ele? Hã? Falou o que pra ele? Eu falei que eu não sei o que nós estamos fazendo. Eles estão armados. Hã? Eles estão armados. Estão armados? Estão armados, na hora que nós saímos da safe zone, nós eles pregam lá e fogo. Two boys living out nowadays. Vamos sair da safe zone, tratar com esses caras então. Eu vou morrer daí. New boys that take us in and clothe us and feed us, love us and nurture us. Eu tô saindo da safe zone, guardas. É que eles estão atrás de mim, né? Daí eles nem viram que você foi. Gentle. Ah lá, você, tá vendo você. Cara, você é chato. Vem pro meu lado, vem pro meu lado. Vem pra cá, pra trás da pedra. Olha que não, mete. Onde é o phone number, dude? Não, eu tenho que mais nada. Você pega a arma na frente dele, mano? Vem pra cá, homem. Ah, oh, eles vão me matar, a hora que eu pisar mas fora você, eles vão me matar. Mas você tá com muito loot? Você não tá? Vem, não dá nada. Ah, matar eu, ele, velho. Eu tenho só 12. Então, vem, bem, só 12 e pega no canto. Cadê você? Eu veio pra você, então. Tô atrás da pedra aqui, aquela outra pedra lá que você viu quando eu tava. Tô indo lá. Eles estão vindo atrás. Vem pela direita, vem pela direita. Eles estão atrás. Você falar que o urso me matou? Ah, mas daí tu tá me trolando, né? Tô te falando, amigo. Eu acho que o urso foi atrás dele. Matu, o que que você tá fazendo, velho? O urso foi atrás dos caras. What the fuck? Não, se fosse por causa dele, você tinha morrido pros caras, né? Ai, meu Deus, eu tô aqui, dá TP em mim.
O urso tá vindo. Oxi. O urso correu atrás dos caras. Não, dá TP pra mim, eu tô aqui, no teu loot. Não consigo dar TP. Por que não? Pega meu loot e sai pra fora. Eu tô dentro de uma caverna. Oxe, tinha um cara aqui, olha você. Eu matei um ali. Tá. Tinha um cara dormindo, eu peguei o loot dele. Ah, tá. Ai, saco, hein. Oxe, do nada o cara morrendo ali, ué. Peguei teu loot. DTP. Aí, agora eu peguei teu loot, vou dropar aqui no campo aqui, ó. Oxe, tu pegou um... Máquina de neve? Uhum. Dropar tudo aqui no canto aqui, o que é teu aqui, ó. Pega aí. Nem sei o que tinha mais. Ah, tinha bala de 12. Pistola, munição. É. Pistola, munição de prego. Ah, munição de prego, é. Xi. Cadê os caras? Vazaram, braquearam? Vazaram. O que tinha mais? Eu não lembro. Acho que tinha essa máquina de neve aqui. Ah, essa porra joga fora, esse pior joga fora. Os caras estavam vindo atrás de mim. Daí quando você morreu pro urso, o urso foi atrás dele. Volta. Me atirando. Quem que te atirou? Foi a Sentry? Que tinha, Sentry, né? Puta na caceta. Tu não pode sair de trás da pedra? Eu vou pegar teu loot de volta. Marcel. Vai dar TP de novo? Uhum. Vou deixar teu... Ah, não posso deixar teu loot aqui, senão ela te mata, né? Pera aí, então eu vou fazer o seguinte, vou pegar tudo, tuas coisas de novo. Pega a arma de prego, deve estar no chão também. Tá no chão? Ah, tá aqui, achei. Vazar embora, senão ela vai te pegar de novo. Se quiser pode dar TP aqui, já não. Já vi, já nada. Aí, ó. Ah, não. Ah, agora sim. Vale. Aí, tá. Mas tinha que mudar os links da Steam, não deixar o nosso nome pessoal. Ah, eu deixei o meu privado. Mas os caras conseguem achar tipo rede social. Ah, o nome. Sei lá, tem um monte de coisa aqui, ó, eu nem lembro. Arma de prego, doce, tua roupa, lanterna. Cadê? Munição. Munição aqui. Aí, eu acho que era isso. Cara, eles ficaram com 50 de vida. Urso vagabundo. E daí, quando você parou. Quando você. Eles estavam vindo atrás de mim com a 12, né? Aquela 12 de dois canos. Os dois tinham arma. Aí quando eu fui pra trás da pedra que você morreu, o urso foi reto neles. Não sei porquê. E aqui? Aqui é uma estação. Tratamento lá do botão. Onde que é mesmo? Reto aqui, ó. Esse aqui é tem um carro. Aonde? Tá aqui tem player. Parou. Onde? Aí no meio da estrada, velho. Tirou. Me matou. Ah, droga, eu atirei nele, mas morri. Ah, mas não tinha nada, só tinha... Só tinha aquela coisa ali. Cadê minha cama? Ah, tá aqui. Morrimos. Ah... Eles estão de tom. Quase nunca são tão pouco. Não. Tá quase. Nasci do lado do farol aqui embaixo. De porto. Boa. Eu nasci aqui na cama. Fala que não tem mini, né, velho? Pois é, o mini ajuda pra caramba. Tinha que ter mini. Cara, deixa nem pra comprar por scrap, tipo, pelo menos não tem uma mini, né, tá vendo? É, tinha que ter. Mas as mini é só pra VIP, aí caga no pau, né? Sério que é só pra VIP? Ah. Ixi.
machado. Falou carro, eu nem vi carro. Daí isso. Nossa, eu escutei um barulhão, amigo. Andando no meio da estrada, de repente. Não, tu, tu, tu. Nem nada, não escutei. Nossa, uma barulheira de coisa andando. Você não falou a direção também? Achei que ele tava mais pra frente. Eu falei, parou aqui na estrada. É, eu só vi ele e falei, tá na estrada. E daí ele pulou e foi pra moita. Eu não vi que ele tinha ido pra moita. Mas ele tava no meio da rua. Eu não vi. Não vi ele. Eita, ele tava sozinho, não tinha ninguém mais ali. Sim, se calaram que ele tivesse me atirando, se eu conseguisse atirar. Ele tava atrás do negócio dos crepes que você tava ali. Se você tivesse metido a cara e enchido ele de bala e prego, tinha matado. É, eu dei uns tiros, descarreguei um pente dele, mas não matou. Acertou? Um pente? Acertou, mas não mata, né? Ele tava com a... Não, não. Ele tava com a armadura também. É, eu tinha que craftar uma arma de prego. É, precisa só de scrap. Acho que scrap tinha aqui, não lembro onde eu coloquei. Oxi, eu tinha colocado em algum lugar aqui. Ah, já tem uma arma de prego aqui. Tá aqui, tá aqui, tá aqui. Tem que catar madeira, eu não tenho madeira. Maria. Se eu acho alguma coisa. Ah, nem fodendo. Morreu de novo? Não, eu renasci, aí o urso começou a correr atrás de mim e foi um pouco em cima do carro. Quem tá tinha do lado do carro? O cientista. Ah. Meu Deus, amigo, isso é muito zica. Ai, azar, poxa. Aí é muito azar, meu amigo. Ah, mas a dificuldade do game já muda, né, Pia? Então. Nossa, em volta de rio tem umas bases que é um... É muito grande, cara. Ah, cara, em tá volta... full, full. Rio. Em volta do rio tem muita coisa. Tá o quê? Tô de água pra fazer o bagulho? É, e aqui pelo jeito a economia... Bom, quando nós startou no jogo, nós já viu uma base que tinha irrigação, né? Aquela base lá. Uhum. Aí a gente ficou sem entender nada, agora nós entendemos. É, a base do jogo é... desse servidor é... É só nisso aí. Plantas... É. No outro era pesca, esse aqui é plantação. É. Estrelinha ou não? Quem? Estrelinha ou não? Eu não. Tá um frio do caralho. Frio? Calção aqui, camiseta. Meu Deus, eu tô... tive que fechar a janela, tá muito frio. Que jeito. Putz, agora fodeu. Agora tem que dar tudo a volta. Lembra, você viu no que você morreu antes? Aham, morri. Onde é que você morreu? No H18, bem no cantinho direito do H18, direito embaixo na estrada. Olha lá no H18 e amplia, tu vai ver bem no canto direito do quadrante ali. E foi? Tô com fome, quero merendar. Já ficou a lanterna ligada, eu vou sair correndo com o lanterna. É, eu tô com a lanterna de cabeça. Tem que dar a volta na caverna de novo porque eu fiz cagada. Ah, Pia, eu vou falar que tem um urso atrás de mim de novo, amigo. Tá de brincadeira, né? Mata aí. Por recurso de novo, homem. Ah, mas daí faz como, homem? O urso só me derrubou e vai atrás de um porco. Oh, meu Deus. Mas olha o que você tá falando, cara. Os bichos estão perseguindo. Os bichos estão desvassando. Eu só escuto esse filho da puta quando ele dá em cima de mim, homem. Tem que escutar. Geralmente, escuta ele andar, né? Um porco.
É, mas o urso e o porco a gente consegue desviar. Agora os cachorros, os lobos é o caralho. Os bichos não desgrudam de você. Spawna aqui na base. Não, eu não morri. Eu só caí e agora levantei. Ah, tá. Entendeu? Pesteado. Tá doido. Queria ver lá, o cara nem tinha pegado nosso loot. Ah, não tinha nada. Ele tinha coisa melhor, ele tinha Thompson. E ele não tinha me visto, ele ficou de costa pra mim e eu peneirei ele. Mas daí a torre. Essa arminha é melhor. É. Posso ter 12? Mas 12 não ia matar, porque ele tava muito longe de mim. Ele tava tipo. Ah, eu não sei quanto tá de distância. Mas se chegasse agachado. Ele ia olhar meu loot, com certeza. Se chegasse agachado nas costas, tal. Se eu tivesse esperado, talvez ele ia olhar o teu loot. Mas eu não quis esperar, né? Tá fome? Também, já é 4 horas da tarde, eu não almoço ainda. Tá louco? Parece youtuber que. que dorme de um dia de dia e acorda de noite. Sim, peraí que eu volto. E deixa a luz apagada, senão é perigoso. Calma, criança. Oxi. Catar madeira, porque agora de noite eu não enxergo nada. Galinha aqui me incomodando. Primeira vez que eu acho. Quê? Um binóculo nesse servidor. Pois é, até eu não vi binóculos ainda. As madeirinhas, porque tá complicado as madeiras. Cogumelinhos, vou pegar aqui. Quebra rapidão, bicho. Oxi. Tem muita galinha aqui, ó. Oxe, tem uma recicladora aqui. Do lado da nossa casa. Ué. Oxe. Quem que colocou essa coisa aqui? Recicladora? É. Como assim? Será que eu não consigo pegar ela pra nós? Quer pegar com o martelinho? Deixa eu pegar aqui. Craftar aqui. Meu
Cogumelo aqui. Com quem que nós tínhamos morrido, Polaco? Hã? Com quem que nós tínhamos morrido aqui? Não consigo. É. H18, deixando que você tá. É por aí, exatamente onde você tá. Talvez um pouquinho mais pra cima. É do lado do. Não. É pra cima. Vai subindo aí no G que eu vou dar uma olhada. Que demora um pouquinho pra atualizar pra mim. Tu tá no H19. Sumiu o nosso lootinho. Se o cara pegou, deve ter sumido. Senão ele fica lá. Uhum. Vai um pouco tudo, pra então. Cima. É que pra mim demora pra atualizar. É reto pra cima agora. Mais um pouquinho. Não, acho que era depois da árvore. Não sei, você não tá no lugar certo. É um pouquinho mais pra direita agora. É quase onde você tá agora. Aí, ó, só que pra cima. Mas você deve estar perto. Será que eu consigo moer alguma coisa que eu não essa lanterna? Olha, funciona. Tem cara aí? Ó, dá de vender as coisas aqui na recicladora. Antes e depois. O cara aqui vai dando outro, já se tivesse uma arma. Nossa, arma de prego, não tem? Não, tô tentando achar uma caixinha aqui na estrada. Uma coisa tá com uns pregos nele, foda-se. Ó, mas tem aqui uma recicladora aqui do lado da nossa casa, pelo menos a gente sabe agora. Deixa eu marcar aqui a recicladora exatamente onde que ela é. É, ali. Ixi. Só que ela faz umas trocas. Legal. Uma caixa com 12 agora aqui. Meu Deus, mano. Antes que a gente precisava, aparecia todas as vezes. Tá matando o cara na picareta. Não, tem a faquinha, né? É, a faquinha é melhor. Bem melhor. Fazer aquela jogada que o recrutor faz quando os caras estão tirando sniper, que ele dá um rezinho. Nossa, aquilo lá deve enganar muito, mano. Tá doido. O cara pensa que o cara vai continuar andando, de repente ele dá um rezinho. Oxi! Nossa, eu só vi aquele carrinho aquela hora vindo e falei, puta merda.
Já era. Tomemos na jabiraca. Quero ir ali na... na linha da de farm. Tirar essa. Tirar essa música ali, senão eu penso que tem alguém. Eu tinha esquecido aquele dia, eu ativei pra fazer os testes lá agora. Ah, nós temos bastante sulfuro e pólvora lá, dá pra fazer umas munição bacana. Senhora, ficou de privado de prego. Osso não quero mais. É, osso não vai usar. É por aqui assim, eu acho. Quero ir lá na máquina de petróleo lá, velho. Não é máquina de petróleo. Escavadora. Será que ela tem radiação? Espero que não tenha nenhum bot. Achei aquela vanzinha grande lá, que cabe todo mundo. Oxi. Vai matar do coração. E 12 munições. E dropa até um lootzinho bacana. Então. Tô com a PDV aí pra um cara. Será que eu vou tacar o PDV no corpo do cara que grudado nele? Eu acho que sim. Opa, veio uma 12. Dá com ela caso precisar. Tamo armado. Oxi. Tem um barulho, falei, ué. Ué? Por que você pegou a escada? Poxa, mas essa aqui tem... Ah, tem um pouco de tudo aqui. Tem umas pedronas gigantes de... Tem umas pedronas gigantes de metal, tem umas pedronas diferentes. Que legal. Amor, agora deve estar pronto. Amor. Olha lá pra mim. Morexo? Eu tive agora, pelo amor de Deus, mas eu gosto. Olha que eu passei, fiz um carreirinho no matagal, Pia. Por quê? Porque vai amassando o mato. É. Tem bot aqui, ó. Tem bot pra caralho aqui, ó. Nossa, tem muito bot aqui, ó, na escavadora. Tem? Meu Deus. Ah, verdade, tem. Eu tem não sabia que tinha, mas eles são vesgos, eles não acertam tiro. Sim, você tem diesel aí? Não, eu só vim aqui ver como que era. Ah, acho que dá pra comprar diesel por 300 combustível. Sério? Dá uma olhada, deixa eu ver. Aham. Oi. Tá bem douradinha?
Então desliga o forno, tá ligado o forno? Só vender esse dinheiro aqui. Vender esse dinheiro e jogar o resto fora. Do nada, os bichos me... Oxi! O forno de novo? Hã? Na estrelinha? É. Não é fácil, gurizar. O que você fez? Sai da frente. Sai da frente que tu não é invisível. Meu Deus do céu, 10-0 pro fogão, gente. Ah, meu Deus, 10. Oxi. Dá zero pro fogão. Vamos lá. 10-0 pro fogão, então. Mas homem. Ai, pra fora essa base, ô porco, ele dá um tiro de louco na cabeça. Achei uma 12? Achei. Aqui na porta da casa, mano. Tô com 37 de vida. Ah, mas você acertou. Isso. Um tiro. Fica aí, ó. Só tô acertando um tiro nele. Oxi, ah, tá. E se eu falar que eu matei ele? Matou? Com a porta aberta ainda? Mas eu vou vazar, eu não tenho como estourar a porta. Ah, é verdade. Ah, não consegui pegar a Thompson, cara. Tem que voltar lá. Pega, pega, pega. Agora tu morre. Essas horas que acontecem essas coisas. Só pedra das boas aqui. Pegou? Começou a tentar lá, Pia. Ah, não consegui, Pia. Estão em dois lá. O cara tá em dois na mesma base? É. Ah, tá. Ele saiu, deu um tiro na cabeça dele. No peladinho. Esse aí é o amigo dele armado também, matou. Eita, pô. Fechou, fechou, fechou. Vê se eu consigo pegar mais uns minérios. Que hoje tem. Opa, isso aqui é pedra amarela? Ué, que cor isso aqui? Não. Ah, também não vou pegar agora. Cadê a maquininha?
Maquininha de moer. Mas cagou que ele tem um negócio lá fora. Alô. Oxi. Que coisa. Bom, guri. Bom. Bom. Feliz Dia dos Pais. Obrigado. Agora tu é pai? É. Agora dá pra falar, né? Sim. No outro dia eu cheguei, tava lá no... Eles tavam...
Ô, viado. Não tá ali. Imagina, ele vai almoçar agora, homem. 4 horas da tarde, eu falei, daí ele reclamando que tava com fome. A mulher dele, tô com fome, quero comer. Ah, também, homem. Quem que não vai ficar com fome às 4 horas da tarde? Mas queria saber o que foi para minha carne. Eu coloquei açaí e sumiu. Olha que legal, tem até um celular. Ó. Eu tenho que clicar aqui para desbloquear. Aqui tem todas as coisas, Discord, isso aqui é pra ganhar os presentes, loja e tal. E só dentro clica aqui no botão Adolf. Que cachorro lá. Tô fazendo uma live com os outros. Aceita aí, deixa aí. Fechar a live, depois eu continuo. O Dorn tá aí, se viado. Vou deslogar aqui. Aí, ó. Cadê aqui? Eu venho aqui e faço assim, ó. Tuque. Muda a tela, daqui a pouco já vai mudar também.